Shalom, queridos! Após Yom Kippur, seguimos até a festa de Sukkot. Mais precisamente, no anoitecer do 15º dia do 7º mês do ano bíblico, quando a lua está no ponto mais alto. Essa festividade discorre por um período de 7 dias. Foi nesse período que o rei Shlomo, Salomão, dedicou o templo durante o festival de Sukkot. Assim como está escrito em Melachim Aleph, 1 Reis, no capítulo 8, do versículo 2 ao versículo 65. Ficou curioso em saber um pouco mais sobre essa festa? Então vem comigo! Número 1. O que é Sukkot? Sukká, ou Sukkot, no plural, é a palavra hebraica para tabernáculo ou cabana, ou seja, um abrigo temporário e frágil. Essa festividade é a terceira Hag, ou Festa de Peregrinação Anual, a Yerushalayim, determinada por Hashem, segundo está escrito em Devarim, Deuteronômio, no capítulo 16, do versículo 16 ao 17. Três vezes ao ano, todos os seus homens deverão aparecer diante de Adonai, seu Elohim, no lugar que ele escolheu, na festa de Matzá, na festa de Shavuot e na festa de Sukkot. Que eles não apareçam diante de Adonai de mãos vazias. Todo homem deverá contribuir com o que puder, de acordo com a bênção que lhe foi dada por Adonai, seu Elohim. Nesse tempo, celebramos habitando em cabanas de Sukká, conforme Vaikra, Levítico, no capítulo 23, do versículo 42 ao 43. Assim está escrito: vivam em Sukkot por 7 dias. Todo o natural da terra de Israel viverá em uma Sukká, para que, geração após geração, vocês saibam que eu fiz o povo de Israel viver em Sukkot quando os tirei da terra de Mitzrayim, Egito. Eu sou Adonai, Senhor, o Elohim, Deus de vocês. E esta Sukká é, especificamente, coberta de folhas de palmeiras, uma árvore tipicamente alta. Existe um propósito nisso. As nossas bênçãos também estão nas regiões celestiais e, assim, as trazemos sobre as nossas cabeças. De acordo com Efésios, no capítulo 1, versículo 3, diz o seguinte: bendito o Elohim, Deus e Pai de nosso Senhor Yeshua HaMashiach, o Messias, que nos tem abençoado com todas as bênçãos espirituais nas regiões celestiais em Mashiach. Número 2. Por que Hashem manda celebrar Sukkot? O objetivo é lembrar da vulnerabilidade do povo de Israel no deserto depois que eles foram libertos da escravidão na terra de Mitzrayim, no Egito, e de sua total dependência de Hashem para guiá-los em segurança até a terra prometida. Em momentos de aflição, nós devemos pedir a Hashem para nos abrigar em sua tenda, conforme está escrito em Tehilim, no Salmo 27, versículo 5. Pois ele me esconderá em seu abrigo no dia da tribulação. Ele me guardará na congregação dos fiéis e me colocará em uma rocha. Nós precisamos lembrar, e principalmente na tribulação, que temos um abrigo em Hashem, sobre a rocha, que é Yeshua, e nós somos chamados a caminhar em unidade, congregados, assim como era o acampamento de Israel, no deserto. Número 3. O que aprendemos com Sukkot? A Sukká é um abrigo temporário e frágil, assim como o nosso corpo físico. Para este tempo, nós temos a instrução de Hashem de construir uma Sukká. Durante esse festival de 7 dias, observamos como as folhas das palmeiras na cobertura, bem como as folhas dos elementos, vão amarelando, murchando, caindo. E assim acontece com o nosso corpo, que também sofre a ação do tempo. Isso nos lembra daquilo que Shaul HaShalir citou em 2 Coríntios, no capítulo 4, do versículo 16 ao 18. Esta é a razão de não nos desencorajarmos. Ainda que o eu exterior esteja destinado à decomposição, o eu interior é renovado todos os dias.
As nossas dificuldades, leves e transitórias, alcançam para nós glória eterna e seu peso é indescritível. Não nos concentramos no que se vê, mas no que não se vê, porque as coisas visíveis são temporárias, mas as invisíveis são eternas. Isso é a mais pura verdade. Número 4. Do ponto de vista espiritual, o que Sukkot representa? Sukkot corresponde à alegria de saber que seus pecados foram perdoados durante Yom Kippur e também rememora a provisão milagrosa e o cuidado de Hashem após a libertação da escravidão em Mitzrayim, no Egito, de acordo com Vaikra, Levítico, no capítulo 23, versículo 43. Profeticamente, Sukkot antecipa o reino vindouro de Yeshua, o Mashiach, Messias, em que todas as nações subirão a Jerusalém para adorar ao Senhor durante uma festa em conformidade com Zerahia, Zacarias, no capítulo 14, versículo 16. Mediante o serviço de Yeshua como nosso Kohen Gadol, sumo sacerdote da nova aliança, agora temos acesso ao templo celestial de Hashem, segundo os judeus messiânicos hebreus, no capítulo 4, do versículo 14 ao 16. Somos agora membros do templo maior do seu corpo e fazemos parte de sua grande sucá aqui na Terra. Número 5. Não disponho de espaço ou de recurso. E agora? A sucá que montamos não tem como durar muito tempo devido às suas fragilidades. Mas o cumprimento desse mandamento de Hashem faz com que aconteçam as coisas no mundo espiritual com peso para toda a eternidade. É nisso que nós devemos focar a nossa atenção. Nesta data de Sukkot, nós devemos celebrar com alegria, porém, algumas pessoas ainda ficam tristes por não poderem cumprir esse mandamento. Elas não têm como montar uma sucá por não ter espaço disponível ou por não terem recursos suficientes. Outros se entristecem porque não conseguem montar uma sucá ao ar livre como deveriam. Enfim, temos várias situações, mas o desejo do coração tem um peso de importância grande no cumprimento desse mandamento diante de Hashem, que sabe o quanto você tem desejado montar a sucá e ter os elementos para mover nesses dias. A todos os que podem cumprir esse mandamento, nós os encorajamos a fazê-lo com todas as suas forças. Lembrando o que está escrito em Qohelet, Eclesiastes, no capítulo 9, versículo 10, parte A. Todas as tarefas que forem dadas a você, realize-as com toda a sua força, com todo o seu empenho. Nós somos um corpo e o nosso desejo é poder santificar todos continuamente. Guarde então Sukkot em seu coração, ainda que existam limitações para você fazer isso. Este é um tempo importante de santificação e de dedicação. Número 6. Você mencionou sobre tais elementos movimentados dentro da sucá. O que seriam eles? Na verdade, são quatro espécies do reino vegetal. Três ramos, lulav, murta e salgueiro, e um fruto, etrog. O etrog tem sabor e aroma. O lulav tem sabor, mas não tem aroma. A murta tem aroma, mas não tem sabor. E o salgueiro não possui nenhum e nem outro. Apesar das diferenças entre as quatro espécies, elas precisam ser reunidas para que seja cumprido o mandamento. E isso nos faz lembrar o que Yeshua citou em Matityahu, Mateus, no capítulo 13, do versículo 1 ao 23. Vemos lá que dentre os ouvintes que foram expostos à mesma semente, a palavra, houve quatro tipos de reações distintas, de acordo com o solo do coração deles. Ainda que todos estivessem reunidos no momento de ouvir, o que determinava a escolha de cada um é o que cada um tinha dentro de si. Apenas um tipo de solo é fértil, o suficiente para produzir frutos, assim como o etrog, que tem aroma e sabor.
O primeiro exemplo retrata as qualidades dos resultados segundo o processo e a multiplicação. Hashem, por sua misericórdia, busca, como um bom agricultor, nos persuadir para que estejamos em Yeshua e podermos dar excelentes frutos e glorificar o seu santo nome, como vemos em Yohanan, João, no capítulo 15, do versículo 1 ao 15. Número 7. Há alguma relação entre Sukkot e Yeshua? Sim! Em Yohanan, João, no capítulo 1, versículo 14, vemos que o Verbo se fez carne e tabernaculou entre nós. Possivelmente, Yeshua nasceu em uma celebração de Sukkot que apontava para a habitação dele em um tabernáculo também provisório, por amor de nós. E é tremendo nós pensarmos que tudo isso estava no projeto de Hashem, que buscou a restauração dos seus filhos. Em adoção, por meio do sacrifício de Mashiach no madeiro, por quem nós temos acesso ao novo nascimento no Espírito, o qual nos capacita a mergulharmos no processo de perecimento do nosso ego orgulhoso e assim sermos acolhidos como parte da família de Hashem. Como nos alegra saber que na plenitude dos tempos, Yeshua também voltará a ter a mesma glória que teve no princípio, e todos os que perseverarem até o fim herdarão isso também. Aleluia! Em um tempo futuro, haverá novos céus e nova terra, e a presença maravilhosa de Hashem estará entre os homens, e ali será a sua habitação, segundo Risgalos, Apocalipse, no capítulo 21, do versículo 3 ao 4. E ouvi uma grande voz do céu que dizia: eis aqui o tabernáculo de Elohim, Deus, com os homens, pois com eles habitará, e eles serão o seu povo, e o mesmo Elohim estará com eles, e será o seu Elohim. E lhes enxugará dos olhos toda lágrima, e a morte já não existirá, já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. Aleluia! Este ano, 2023, Sukkot inicia-se ao pôr do sol do dia 29 de setembro e vai até o início da noite do dia 6 de outubro. Os membros do Ministério O Som do Céu, distribuídos em Kehilot, congregações e grupos, reúnem-se virtualmente com os presentes na Beit Shar Shalom, por meio da transmissão online do Serviço ao Eterno durante esse período de festividade. Somos uma família que, conectada pelo amor à Torá e às vidas, tem caminhado. Bom, pessoal, e isso é tudo por hoje. Ficamos por aqui. E Moadim Lesimcha, tempos de alegria a todos. Shalom, shalom!